Olá a todos do canal Hot Notícias, estamos colocando aqui uma enquete desse paredão triplo e você já comenta aqui, olha só, Hot, eu quero que Danley saia, ou eu quero que Carol Peixinho saia, ou Paula, aproveita e diz o porquê, né? Quem vocês querem que seja eliminado e por quê, hein? Comenta aí, ok? Já peço para vocês também se inscreverem no canal. Sempre falo que mais de 80% passa por aqui. Se esquecem de se inscrever e deixa o seu like. Porque nesse vídeo vamos dizer quem será eliminado desses três. E se tudo der certo, amanhã colocaremos uma nova enquete atualizando esses números, tá? Mas eu já antecipo que já temos um eliminado. Porque o número está relativamente alto, tá certo, galera? É bom ressaltar que na semana passada o canal pela primeira vez errou, tá? Desde o BBB passado, Power Cup, Fazenda e agora nesse Big Brother foi a primeira vez que o canal errou. Mas lembra vocês que foi um paredão quádruplo, né? Um paredão que você salvava dois, foi uma situação bem atípica, bem diferente, e o canal acabou errando. Não somos perfeitos. Colocamos aqui enquetes baseadas em sites, né, respeitados, mas uma hora ia acabar acontecendo. Porém, com essa ressalva de que foi um paredão diferente, né? Ok, galera? Mas vamos aqui seguir e acredito que dessa vez o canal acerte novamente. Por quê? Com 13,75%, Paula está lá embaixo para sair. Paula, portanto, não será eliminada, até porque ela nas enquetes aqui, ela é uma das favoritas, junta com a Ariane, tá certo? Então a Paula não vai sair. Em segundo lugar, temos Carol Peixinho, com 32,96%. Carol tá com o número mais elevado, mas ela também não vai sair, sabem por quê? Bom, se tem esses dois, sobrou quem, né? Claro que o Danley, com 53,29%. O Danley, portanto, em relação a Carol, está com mais de 20%. Isso é um número bem considerável. Ele é quem irá sair neste paredão. E vocês já deixem aqui nos comentários qual seria a razão dele sair, hein? É uma planta? É um cara muito na dele? É importante ressaltar, galera, que quando a gente fala planta aqui, não quer dizer que a pessoa seja ruim, né? São pessoas boas ali dentro. Tem muitas pessoas bacanas ali dentro, né? Não vou citar aqui nomes, mas o fato, o termo planta tem a ver com personalidade, trazer algo a mais, né? Não quer dizer que o Danley não seja um cara legal, o Rodrigo, tanto chamam de planta. Enfim, é isso que é bom deixar bem claro. São caras, né, de boa aqui e ali, mas pro BBB não deu muito certo, ok? Então comentem aqui se vocês curtem o Danley, a Paula ou a Carol Peixinho para sair. Quem vocês querem que saia? Comenta aqui, deixa o seu like pro vídeo, se inscreve no canal. Notícias do Big Brother Brasil aqui, primeira mão no canal Hot Notícias.